cadeira. Ainda tem uma cadeira por lá. Traz aquela junto, aquela que está lá fora. Está bem. Está bem, a grande maioria do pessoal está aí. Ah, então. Bom dia para todos. Bom dia. Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas a este quarto encontro. Eu queria, antes de mais nada, agradecer o pastor que está aqui, o pastor Hidro. Ele não tem obrigação, cancelou até um culto para nos ajudar. Marcileide Stura é secretária, está aí com o livro, então que cada um assine o seu nome naquele livro para que fique. Não sei, Marcileide, se apresenta, levanta o livro para o pessoal te ver. Daí durante esse dia, que todos, por favor, assinem o seu nome e coloquem de onde vieram. Eu queria também agradecer as pessoas que durante essa semana e durante esses dias nos ajudaram. Agradecer também de modo especial aos trombonistas de Alto Jatibocas, porque eles têm uma história bem íntima com a família Stur, quando em 1927, né, Adolfo? 29, surgiu o coro de trombones. O nosso antepassado Rudolf Stur ajudou a comprar. Inclusive, eles trouxeram um instrumento. Por favor, pastor Hidro, mostre para o pessoal. Então, esse foi um dos primeiros instrumentos da banda de música de Alto de Jatibocas, que a nossa família ajudou e por isso eles vieram. Muito obrigado por vocês terem vindo. Vocês nos alegram muito. E a programação, todos e todas receberam convites. Então, uma hora da tarde, nós vamos subir para Limoeiro, onde nós vamos visitar o túmulo de Rudolf Stur I, que veio da Alemanha pequenininho. E nós temos também aqui uma lembrança que o Edno, lá de Bancas, nos trouxe, um baú. Um baú significa muito para a nossa cultura, porque quando eles saíam da Alemanha, era lá dentro que eles colocavam tudo que eles tinham e vinham para o Brasil. Então, muito obrigado, Edno, por ter trazido este baú para nós. E eu queria aproveitar, já que estão todos prestando bastante atenção, nós sugerimos o próximo encontro para o dia 3 de março do ano de 2002, do ano que vem. Eu queria aproveitar, se três famílias não se dispusessem para coordenar o próximo encontro, que isso pudesse ser rápido e rasteiro, onde e quem se propõe a organizar o próximo encontro para o dia 3 de março do ano que vem, duas, três ou quatro famílias ou uma comissão, como vocês vão organizar, da vontade dos que vão realizar. Então, cada um pode realizar do seu jeito. Quem é que se dispõe? Schnell? A ajudar? Joel Stur? Vai anotando, Márcio. Quem é mais lá de Domingos Martins, de Pancas? De Afonso Cláudio? Domingos, como é o nome da senhora? Camila Cristina. Cristina, Marcileide, anota lá, por favor. Mais alguém aqui da Barra teria disposição? Jorge, Cristóvão. Valdemar. De Pancas. Por que esse silêncio? Então, quem sabe vocês conversam entre vocês até no final do culto, alguém vem e se dispõe a ceder. O próximo, já temos duas pessoas que se dispuseram no dia 13 de março de 2002. Seria isto, pastor Hidro, passo para ti, então a palavra. E as coisas acontecem por acaso e como é interessante a gente poder dizer isso. Mesmo antes, a dona Cristina veio falar comigo que aconteceu que eles estão aqui pelo fato que o pastor de vocês, gente de Para de Jatipocas, da paróquia de Alto Jatipocas, não fica só no seu ninho aqui, defendendo as frases para o seu lado, mas sai. Tanto quanto que ele é conhecido no norte, na Edno, né, seu Teobaldo,
não? É conhecido no sul do estado e essa terra não é a minha, mas eu gosto desta terra. Se não gostasse, não estaria aqui com vocês hoje. Vim para Jatipoca justamente porque tive uma certa paixão de trabalhar com este povo que eu aprendi a conhecer lá no norte. Lá no norte aprendi a conhecer os Tua. Recebi muita força das famílias Tua de norte e que me sabiam contar a história do passado. Tanto quanto Edno, um antepassado seu, no segundo dia, quando mal tinha me adaptado à cama em São Bento, veio o seu rapidinho, deixa eu lembrar, bisavô, contando uma história de Limoeiro. E eu disse para ele, seu Franz, esta história muito me interessa. Eu não sabia onde é que ficava Limoeiro, mas eu queria conhecer. Pena que seu Franz, muito em breve depois, com 84 anos lá vai, coisa faleceu e não sobrou tempo, porque quando vem pastor novo numa paróquia, tem muito a aprender e muito a fazer, e muito dele se cobra, como em qualquer época, ocasião e momento. Tempos depois, cheguei mais perto de Limoeiro. E quando morando nesta terra, fui convidado para dar um pouco de prática na minha língua materna. Língua esta que não se fala nesta terra, língua esta que quase já esqueci. E assim, aprendi a conhecer o show da comunidade de São Bento do Chapéu, estou certo? O Sr. Domingos Martins. E lá, como tenho o hábito de me ocupar com coisas antigas, eu dei um rápido passeio pelo cemitério e vi no cemitério lápides da família Stu. Comentando então com este meu amigo aqui, a gente por brincadeira costuma chamá-lo de Baricudinho, e graças a Deus ele não se incomoda, pelo contrário, ele se anima com esta expressão, porque é, acima de tudo, demonstra uma amizade que a gente tem, e a amizade é esta que tem interesses de conservar a história. Então hoje vocês estão aqui, por coisas assim que aconteceram, que vocês, talvez até, modéstia à parte, conseguiram reatar amizades, achando, porque alguém mais esteve aqui que estava no isso. Parabéns vocês, famílias Tua. Me parece que são das, talvez a única ou das poucas famílias desta região, deste povo, que está descobrindo que é importante dar valor à sua história. Existem muitas histórias bonitas. E daí porque, se você já leu nesta folha aqui, um povo que valoriza sua própria história não perderá sua memória. Ter valor é isso. E ter valor é esse dia. Não tenha pressa em ir embora. E então, com esta folha, que nós vamos aproveitar o dia todo, depois você guarda ela bem, pode dobrar e enfiar no seu bolso, mas não perder, tá? Que nós vamos usar esta folha também lá em Limoeiro, aqui na Praia de Jatipocas, também no cemitério, e se for possível, vocês quiserem, nós vamos aproveitar esta folha na hora da despedida. Os trombonistas que estão aqui em peso vão nos abrilhantar com o som dos hinos e nós vamos assim começar cantando Vem Espírito da Vida, o que está tudo aqui nesta folha. Reunidos nesta manhã em nome de Deus Pai, Criador de todos os seres vivos e de tudo quanto existe, em nome de Jesus Cristo que nos salvou e em nome do Espírito Santo que nos santifica e nos encoraja no caminho da fé. Amém. Toda a nossa força vem do Senhor. Que Deus é.
conhecedores que somos da boa vontade de Deus para com suas filhas e filhos e também para com a grande família Stur, não por ser melhor, mas porque Ele ama infinitamente a todas as suas criaturas, nos coloquemos em oração de confissão de pecados. Ó Deus, estamos na Tua presença como um povo que vive e sofre, marcado pelos sinais do pecado que de tantas formas acompanhou e perseguiu a família sua através dos séculos. Tu abençoavas e guardavas com amor, e nós, muitas vezes impacientes, apressados, interesseiros, provocamos discórdias e sofrimentos entre irmãos e irmãs. Aprendemos que o mal não vem de Ti, mas está entre nós e às vezes o adoramos em vez de semear do Teu perdão. Por isso nossos avós sofriam e nossos filhos chorarão lágrimas amargas, se humildemente não nos convertermos para aprender da Tua graça e aceitarmos a conta que pagaste por nós na cruz. Por isso clamamos: Vem, Senhor, piedade! Pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Para não esquecer, continuamos cantando: Cristo acolhe o pecador. Compreensão da juventude que talvez não entenda tão bem a língua alemã, mas a língua alemã era aquela através dos quais alguns dos antepassados de vocês aprenderam os princípios da fé. Nun bitte ich, das dann Matilda. Você facilita o microfone para ela, seu Eduardo. Ela vai ler uma oração em alemão. Matilda wird jetzt ein deutsches Gebet euch vorlesen. Die Väter am Morgens. Weise mir, Herr, deinen Weg, dass ich wandle in deiner Wahrheit. Erhalte mein Herz bei den Einzigen, dass ich deinen Namen fürchte. Mein Gott und Herr, du lässest mich wieder einen neuen Tag erleben. Lass dir mein Ich fürchte an allen Orten und in der Kammer zu Hause, auf den Felde, dass deine heilige Furcht meinen Lippen wäre, Böses zu reden, meinen Herzen an Sünde mich zu ergetzen, meinen Füßen auf bösen Wegen zu gehen, meine Gemüte dein Willen zu widerstreben. Lass deinen großen Namen, deine Allmacht, Allgegenwart, alle Wissenheit und Herrlichkeit, die kindliche Furcht in mir täglich werden und vollkommen machen. Ohne unseren Dank, Jesus lebenslang, führst du uns durch raue Wege, gib uns auf die nötige Pflege, tu uns nach dem Lauf deiner Türe auf. Amen. Vielen Dank, Matilda. Isto é por demais gratificante. Gostaria que vocês jovens dessem valor a isto. É que quando pessoas de idade
junto à juventude, ter essa coragem para demonstrar sinais e fé. Também a boa vontade de ler, de dar valor às orações dos antigos, tanto quanto vocês poderiam verificar depois que este livro foi muito usado em outros tempos. A fé transporta montanhas. Agora com vocês, então, o nosso amigo Rubens, que vai contar um pouco da história do Stuart com base na palavra bíblica. O texto para a pregação e a narração da história de hoje, Gênesis capítulo 12, versículos 1 a 8. Deus chama Abraão. Certo dia o Deus Eterno disse a Abraão: sai da sua terra, do meio dos seus parentes e da casa do seu pai, e vá para uma terra que eu lhe mostrarei. Os seus descendentes vão formar uma grande nação. Eu o abençoarei, o seu nome será famoso e você será uma bênção para os outros. Abençoarei os que o abençoarem e amaldiçoarei os que o amaldiçoarem. E por meio de você, todos os povos do mundo serão abençoados. Abraão tinha 75 anos quando partiu de Harã, como Deus Eterno havia ordenado. E Ló foi com ele. Abraão levou a sua mulher Sarai e seu sobrinho Ló, filho de seu irmão, e todas as riquezas e escravos que havia conseguido em Harã. Quando chegaram a Canaã, Abraão atravessou o país até que chegou a Siquém, um lugar santo, onde ficava a árvore sagrada de Moré. Naquele tempo, os cananeus viviam nesta região. Ali, o Deus Eterno apareceu a Abraão e disse: eu vou dar esta terra aos seus descendentes. Naquele lugar, Abraão construiu um altar ao Deus Eterno, pois ali o Eterno havia aparecido a ele. Depois disso, Abraão foi para a região montanhosa que fica a leste da cidade de Betel, e ali armou o seu acampamento. Betel ficava a oeste do acampamento e a cidade de Ai ficava a leste. Também nesse lugar, Abraão construiu um altar e adorou ao Deus Eterno. Até aqui, estimada família Stuart, a leitura de Gênesis. Nesse texto que nós acabamos de ouvir, o Deus Eterno pede a Abraão que vá morar em Canaã, terra escolhida por Deus. Lá Deus promete uma grande descendência a Abraão. Certamente Abraão passou por dificuldades para chegar à nova terra. Ficou com saudades da casa dos pais e parentes. O pior de tudo, Abraão já era um homem idoso, tinha 75 anos. Lá Deus fez aliança com ele. Lá na sua velhice nasceu Isaque. Deus jamais abandonou Abraão, pois ele era obediente a Deus. Inclusive, Deus mais tarde muda o nome dele de Abraão para Abraão e de Sarai para Sara. Mas o que esse texto tem a ver conosco, família Stuart? Nossa história, ou seja, a história da família Stuart, aqui no Espírito Santo, tem início no dia 21 de junho de 1858. Então, que vocês guardem bem esta data. 21 de junho do ano de 1858, quando desembarcaram no Porto de Vitória um jovem casal chamado Frederico Stuart, de 38 anos, e sua esposa Maria Schultz, com 43 anos. Trouxeram juntos o filho Guilherme Stuart, de 11 anos, e Rudolf Stuart, o nosso antepassado, com 7 anos. Então, o tronco da nossa família, de quem nós somos descendentes, Rudolf Stuart I, veio para o Brasil com 7 anos. Também veio junto Maria Doroteia, com 4 anos, e Vilhelmina Georgina, com 1 ano e 7 meses. E no Brasil nasceram duas filhas ainda, Luísa e Sofia. Sofia faleceu moça, com 16 anos, no dia 19 de fevereiro do ano de 1880. A viagem da Alemanha para o Brasil era dura.
Eles tinham que tapar o nariz e fechar os olhos para beber a água podre das pipas. Naquela época não tinha congelador. Então a água era colocada dentro de pipa e ficava podre, mal fedorenta, mal cheirosa. Segundo consta, a família Stur perdeu a cunhada Sofia, que precisou, que morreu na viagem, e assim que morresse tinha que ser logo atirada ao mar, porque senão os peixes atacavam aqueles frágeis barcos. Dizia um provérbio pomerano: Fideesta tá tot, Fudesuaitas tá not, o Fudetria tá brut. Para os primeiros a morte, para os segundos o sofrimento e para os terceiros o pão. E esta sem dúvida, este sem dúvida, é um provérbio verdadeiro. Assim foi com o casal Frederico e Maria. Eles foram assentados no primeiro núcleo de colonização de Bragança, Santa Leopoldina. De dia trabalhavam duro para derrubar a mata, que era difícil, pois só tinham árvores grandes e grossas, e em todo lugar tinha árvore. À noite tinham que remendar as roupas com um farol feito de estaquinhas de jacarandá, porque não havia dinheiro para comprar querosene. Então eles rachavam o jacarandá em graveto e enfincavam no chão, colocavam fogo, e esta era a iluminação deles. A casa era de pau a pique e o chão de terra batida. Trabalhavam todos muito de dia e de noite tinham que consertar as poucas e rasgadas roupas. Frederico progride. Consta que quase uma 10 anos depois, uma década, ele já tem um monjolo. A vida vai passando igual na história de Abraão e Isaac. Isaac se casa com Rebeca. O nosso antepassado, Rudolf Schur, se casou no dia 19 de maio de 1874 com a jovem Berta Carolina Niemer, uma moça que também veio da Alemanha pequenininha. E eles são abençoados com o nascimento de 14 filhos: Ernestina, Janeta, Frederico, Rodolfo Filho, Carlos, Germano, Berta, Ana, Ita, Emília, Henrique, Ludovico, Alberto e Augusto. À procura de mais terras, pois a família era grande e o terreno de Caramuru era pequeno, resolve com a ajuda de Hermann Bull e Hans Holz comprar uma fazenda aqui em Boa Esperança do Jatibocas, no ano de 1908, terra onde nós estamos hoje. Ela foi comprada de Pedro Ferreira Martins. Aqui já havia moinho, casa grande, muita terra, bastante pasto e café plantado. E a vida corre normalmente. A família cresce com o casamento dos filhos. Ernestina, deste quadro, é a filha mais velha de Rudolf Stur, se casou com Carl Jonas. Janeta Stur se casou com Gustav Schultz, infelizmente não tiveram filhos. Frederico se casou com Albertina Mendeval. Rudolf Stur, filho, se casou com Matilda Sager, e esta faleceu. Depois ele se casou com Wilhelmina Krause. Carlos Stur se casou com Alvina Onesorg. Hermann Stur com Hulda Wagner. Anna Stur com Fritz Zibel. Ita Stur com Fritz Bullian. Berta morreu solteira, não quis se casar. Henrique Stur faleceu criança, nasceu e morreu no dia 16 de julho de 1892. Ludwig também faleceu com 3 meses, no dia 7 de junho de 1893. Albert Stur também nasceu e morreu no dia 6 de junho de 1894. E Augusto Stur, do qual eu ainda não tenho muitas informações, faleceu em idade de escola. Como a morte faz parte da vida, assim
como na família de Abraão, ele perdeu sua esposa Sara, a família Stur sobe em cortejo as montanhas em direção a Limoeiro, percorrendo um caminho estreito sob frondosos jequitibás e cedros, em direção a Limoeiro, levando num caixãozinho o corpo de Matilda Stur, a primeira criança que morreu aqui na fazenda. Ela era filha de Rudolf Stur II e Wilhelmina Krause. Este fato ocorreu no dia 9 de junho de 1910. Matilda era a irmã de Emil Stur, Franz Stur. 3 anos depois, a fazenda Esperança outra vez fica enlutada, pois chegou a vez do velho Abraão deixar sua morada terrena. No dia 30 de setembro do ano de 1913, morre o patriarca, o chefe da família Stur, Rudolf Stur I, com problemas de estômago. Ele tinha apenas 61 anos. Para nós hoje, 61 anos são poucos anos. Mas para aquela época, 61 anos eram muitos anos, pois não tinham remédios, médico. E o pastor Vreda escreveu uma frase muito bonita que o pastor Ido traduziu para nós. O falecido Rudolf Stur era muito amado e respeitado na sua comunidade. E a lembrança de um cristão sincero o seguiu até a sepultura. Passados apenas 4 semanas da morte do velho Rudolf, outra tragédia abala a família Stur. Vovó e viúva Beta é quem cuidava das crianças. E a pequena Beta Helena, de 1 ano e 7 meses, desaparece. Começa a escurecer e ninguém consegue achá-la. De repente, alguém nota um barulho diferente no moinho e vão lá ver. Lá está Beta, presa na grande roda de madeira. Havia caído na bica do moinho. Outra vez, no dia 6 de novembro de 1913, o cortejo enlutado da família Stur sobe para Limoeiro para enterrar a neta de Rudolf I, Beta Joana Helena Stur. Agora os anos correm tranquilos. Mas, em 1917, enquanto acontecia a Revolução Russa, o casal Frederico Stur e a Bertina Mendeval perdem em 10 dias 2 filhos de coqueluche. Em apenas 10 dias, são obrigados a fazer 2 caixãozinhos. Falece Gustav Stur, de 3 meses, e Ana Luisa Stur, de 3 anos. Em 1920, porque era muito difícil subir para Limoeiro, eles resolvem construir um cemitério na propriedade de Rudolf Stur. E em 1927 é enterrada Sara, a nossa vovó Berta Carolina Lima, matriarca da família Stur. E como Abraão e Ló se separam no ano de 1929, Carlos Stur e sua família resolvem mudar-se para Pancas. Eu abro um parênteses, nós temos marcado para 13 horas subir a Limoeiro. Lá então estão enterrados essas 5 pessoas dos quais eu falei, e a gente vai levar para lá lápides. Então que todos colaborem da melhor maneira possível para chegarmos lá. A gente conseguiu limpar com a ajuda do Leandro, do Adolfo, uma porção de gente. Valdemar, eu. E a Doroteia nos presenteou, ela foi junto e mostrou onde está enterrado o velho Stur que veio da Alemanha. Então eu aproveito, Doroteia, muito obrigado por você ter ido junto naquele dia de sol quente e ter ajudado a gente a mostrar onde é o túmulo. Que hoje, tanta gente gostaria de ir lá ver, hoje vocês vão ter a oportunidade de ver onde fica. Eu poderia passar horas contando a história da nossa família. Eu posso lhes garantir que houveram momentos alegres e tristes, momentos de paz e de briga. A pesquisa da família Stur começou numa tarde de domingo com muito sol no ano de 1987.
quando eu e o Jair, meio timidamente, fomos à casa do Franz Stur. Mas quem nos motivou a esta pesquisa foi a falecida Hulda. Hulda baixinha, simpática. Eu nem conhecia ela muito. De repente, a Hulda sobe as escadas depressa e desce com uma caixa de fotografias e começa a contar a história. Hulda nos deu tanto carinho, tanta atenção, tanta disposição, que sem dúvida foi a gasolina que me fez, e também o Jair, a gente a pesquisar. Para que vocês... Ela não está mais entre nós, mas foi sem dúvida. Aquele jeito dela, aquele jeito carinhoso, e disse assim, que bonito que vocês estão pesquisando a história, que assim ela não vai ficar esquecida. Jamais vou esquecer daquela senhora baixinho, que nos deu todo esse apoio, toda essa energia para continuar. Depois entraram, meio que timidamente, o Franz, que também já partiu, a sua irmã, Augusta. E cada encontro com essas pessoas surgiam novas pistas e novas informações. Lembro também que numa tarde de domingo, em 1988, nós fomos à paróquia de Jatibocas. Lá tinha um pastor novo que a gente nem sabia quem era direito, mas ele também nos colocou os livros à disposição e nos ajudou. Sempre que a gente precisa de traduzir alguma coisa, ele está à disposição. E também comprou a nossa causa, a causa dos estúdios. Pastor novo, nosso pastor aqui de Jatibocas, pastor Ido Porta. Por isso você, um dos incentivadores que ainda está vivo, muito obrigado por essa força que você sempre tem nos dado. Em 1996, juntos com o falecido Martin Stuart, nós descobrimos Hilária e Rudi. Fota Franz sempre falava que em Domingos Martins nós tínhamos parentes. Chegamos lá numa manhã, não tinha ninguém em casa, buzinamos, de repente aparece a Hilária. Jamais vou esquecer, Hilária, do apoio que vocês nos deram naquela casa. De tarde, nós queríamos ir embora, mas tinha um baú grande lá na sala que nós ficamos com vergonha de pedir para abrir, mas o falecido Martim não se conteve. Ele foi lá. Nós já estávamos saindo, né, Joel? Ele pediu para parar o carro, abriu a porta e falou para a dona Pilar. Você se importa se a gente abrir esse baú? Não, tem muita coisa velha, mas é justamente isso que nós queremos. E se naquele dia Martim não tivesse tido aquele impulso de ir lá e abrir o baú, ele certamente nunca mais o teria abrido. E ficou feliz com o que a gente encontrou. Por isso a você, Hilária e Rudi, muito obrigado por aquela tarde. Antes, porém, nós fomos ao norte. Também tínhamos parentes lá. O Edno, o homem da filmadora, a gente nem conheceu de início. Chegamos lá, o seu Arthur, muito satisfeito, nos trouxe logo uma porção de fotografias, um monte de coisas. Também foi um incentivo. E assim surge o primeiro encontro, em 1987, na casa do falecido Martin Stur. Depois disso, muitos já partiram. Franz, que já estava debilitado, mas que ainda conseguiu dizer para mim, que bom que meus primos puderam estar aqui no monte. Segundo encontro foi mais pequenininho na casa de Anselmo e neste dia, infelizmente, faleceu Amália. E no ano passado, um grupo se dirigiu para Domingos Martins. Pode até não ser importante para muitas pessoas a história da família, mas eu não me esqueço, o avô de vocês, o Franz, no final da vida se realizava podendo contar as suas histórias. Para ele era importante. Para Augusta também era importante que alguém ouvia as histórias que eles tinham para contar. Por isso, eu acho que na nossa família, como o pastor Ido bem disse, não poderia deixar de pelo menos uma vez por ano de acontecer um encontro. E eu, infelizmente, não vou poder estar aqui com vocês,
no próximo ano, no ano que vem, neste ano agora, porque amanhã estou partindo. E com certeza, se eu puder e tiver oportunidade, eu quero visitar a terra dos nossos antepassados. E eu queria pedir para vocês, os que estão aqui, que vocês até no final do culto pensassem bem. Que umas 3 ou 4 famílias se dispusessem a manter, a continuar este encontro no próximo ano. Porque é importante. Pois aquele que não conhece o passado, que não sabe de onde veio, este, infelizmente, não sabe para onde vai. E como nós, aqui em Tarana, a família de Ogoni, a família Coã, Ouvre, já se reúne, por que nós também não poderíamos nos reunir? E é esse o apelo que eu faço. Certamente, no dia 3 de março do ano que vem, eu vou poder estar com vocês, que a gente pudesse se encontrar na casa de alguém por aí. Eu parei a história em 1927 para não torná-la muito comprida. Mas quem sabe no próximo encontro a gente retoma também de 27 até este ano que se passou. Porque senão a pregação seria comprida. Amém. Muito obrigado, caro colega Rubens, por essa pesquisa e por essas palavras que você disse. Eu tenho certeza que você chegou muito próximo, se não dentro do coração dos seus patrícios. Eu gostaria de rementar uma palavra aqui, para quem sabe, me permitem, três. Primeira é a seguinte, esta corta de fundo no coração. Alguém me disse o seguinte, que quando Carlos Stuhl foi ao norte, este é quem não está aqui, e Carlos também já partiu. E quando Carlos chegou ao norte e viu aquela mata, aquela terra boa entre aquelas enormes pedreiras, e ouviu o papo das pessoas que já foram para lá para matar onça e antas que existiam em abundância na bacia do rio Pancas, ele teria dito o seguinte, muito bom, bonito, mas uma coisa falta para vocês. Cadê a igreja para vocês? Este silêncio que fiz é para ser muito partido, lá no coração. A segunda coisa, que também, já que você fez essa ponte com Abraão, passando dali para o monte ao oriente de Betel, armou a sua tenda, ficando Betel ao ocidente e ao oriente. Ali edificou um altar ao Senhor. Alegram-se com a história de suas famílias. A terceira coisa. Tem valor aquilo que o Rubens pesquisou, Jair e outros que espero que vão surgir. Tem valor. Caboclo. Muitos gastam a vida procurando pedras brilhantes. Pode ser bonito, interessante, mas brilha também a história dos antepassados. No entanto, pedras não salvam, por mais bonitas que estejam em cima da sepultura. Então, a terceira coisa, final, isso, encerrando essa colocação. Cantem louvor ao seu Deus, que acompanhou este novo Abraão, da terra através dos mares, fortes e bravos, guardando o mesmo com água pura, conduzindo entre morros e cobras e bichos, e abençoando ao ponto de ter uma descendência tão numerosa. Talvez chegue a descendência de Abraão. Tem louvor a esse Deus. Procurem os altares que eles edificaram
e onde está junto, não se constrange diante dos altares que seus edificaram para os seus filhos. E por isso, eu convido a vocês, que são filhos e filhas de Deus, que agora nós temos juntos, como irmãos e como irmãos, o nosso testemunho de fé com as palavras do Credo Apostólico. Falemos juntos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos infernos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, e onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Estejam à vontade e podem sentar. E continuando na folha, cantamos o conhecido hino, composição dos trombonistas, Até Aqui Me Trouxe Deus, que ouve com bondade. Eu queria apresentar algumas coisas que as pessoas trouxeram. Esse aqui é um fabricador de hóstias antigo e que foi usado em Limoeiro. Certamente os velhos comungaram com hóstias feitas neste fabricador. Veio roupas também de Domingos Martins, muito antigas, modelos daquela época. Quem não viu e quiser depois olhar, tem uma camisa também. Aqui tem uma foto de Ita Stuart Bullion, que a primeira, esta foi a única filha dos Stuart que não veio morar aqui em Jatibocas. Ela se casou ainda em Jequitibá e mudou-se para Domingos Martins. Ali fora, em cima, é o proprietário desta casa, seu falecido Emil Stuart e Ita Stuart. Embaixo é a filha mais velha de Rudolf Stuart I, Dona Wilhelmina Stuart. Aqui nós temos uma foto antiga do coro de trombonistas, obrigado por ter trazido. E aqui tem uma certidão de confirmação de Frederico Stuart, a Dona Luísa trouxe. Em cima é a família de Germano Stuart. E do lado trouxeram uma foto que foi da falecida Amália Stuart. E aqui em cima da mesa nós temos fotografias, xerox de documentos. Se alguém quiser depois dar uma olhada, esta semana, faz 3 semanas que eu estive lá em Santa Leopoldina e esta casa ainda existe. Esta casa pertence a Alfredo Pagung. Alfredo Pagung, e ela foi construída pelo nosso Rudolf Stuart I, ainda no século passado. Então, quem sabe uma hora dessas a gente poderia programar um encontro lá. É uma casa muito bonita que o homem restaurou. E que ela ficou lá, está ainda hoje. Ela tem muito mais do que 100 anos. E temos aqui um documento também importante. O registro de imóveis da primeira propriedade comprada aqui, que foi feita em Afonso Cláudio. Se alguém também tem interesse em ler depois esses documentos. E aqui tem uma certidão negativa do... Arquivo público. Do arquivo público. Isso aqui mostra o número do lote e onde foi assentado o velho Frederico Stuart. Então tem bastante coisas para vocês verem, estejam à vontade. Aqui na frente alguém trouxe uma faca, uma navalha de cortar tabuinhas.
e bastante livros. Que vocês não se avestem em vir aqui olhar, se vocês não entendem alguma coisa, perguntem para a gente, que a gente tem o prazer de explicar para vocês o que é. Em continuação daquilo que o Rubens falou para vocês, eu consegui depois de procurar por muito tempo uma fotografia da inauguração da primeira capelinha lá de Alto Limoeiro. Tá? Então, quando ela foi inaugurada, os Stuart ainda não tomavam água nesta região. Tá? Mas quando eles chegaram, ela ainda existiu. E provavelmente foi nesta capela onde eles começaram a se encontrar junto com outras famílias, tá? Esta é a primeira capela de Alto Limoeiro. É inaugurada, imagina, 1902. E trouxe uma outra fotografia aqui, e porque também já uma senhora de Miami passou uma série de fotografias antigas, pois me interessa pela história também das comunidades. E se alguém tiver histórias, fotografias antigas, quiser me emprestar, não? Eu fico muito agradecido. Faço cópias e devolvo. Esta aqui é uma fotografia histórica também, só que eu trouxe ela junto. Talvez alguém poderia identificar. Existem dúvidas se de fato foi este casal, Saga. Ainda não tenho absoluta certeza. Tem uma vovó, que não está presente hoje aqui, que é também ligada ao Saga, né? Ela acha que é o casal Saga. Se alguém poderia olhar e dizer não, foi de fato aquele casal, né? Que depois veio de muda para cá, também para Paro, né? Se foi de fato, talvez alguém aqui poderia, ficaria muito agradecido, tá? Pois uma fotografia só tem valor histórico quando ela é identificada, quando a gente pode ser quem é que é. Então, eu queria que o pessoal que veio de Afonso Cláudio, de Lagoa, se levantasse. Zibel. Uma salva de palmas para o nosso povo lá de... Obrigado. Que bom que vocês vieram. Eu queria pedir que a turma grandona de Domingos Martins se levantasse. Uma salva de palmas bem forte para eles. Obrigado por terem vindo. Eu queria pedir que o pessoal de Pancas se levantasse, já tem um de pé com a câmera. Teobaldo e Dona Deolinda, uma salva de palmas. Que o pessoal de Vitória se levantasse, já tem um de pé também. Uma salva de palmas para eles, obrigado. Que o pessoal de Santa Joana, os que vieram de Santa Joana, se levantassem. Eu queria também registrar a presença do presidente da comunidade, seu Deuside, que nos honra com a presença. Obrigado, Deuside, por ter vindo. O pessoal aqui de Jatibocas, da Barra. Não? Pessoal mais velho? Pessoal de Santa Maria de Jetibá, se levantasse. Uma salva de palmas. Pessoal de Alto Jetibocas. Os trombonistas, uma salva de palmas para eles. O pessoal que veio lá de Joatuba. Isso, veio uma delegação. Tem mais alguém? Pessoal de Tancredo? Cadê o pessoal de Tancredo? Levanta, uma salva de palmas. Pessoal de Alto Santa Rosa, Dona Lourdes Stur e família. Pessoal de Tarana, já ia ficando, Dona Luísa.
Tem mais alguém que não foi apresentado, por favor? Eu acho que a nossa anfitriã. Uma salva de palmas para a dona da casa. Obrigado, senhor. Obrigado pelas palmadas. Tem gente de Tabocas também. Tabocas de Santa Teresa? Já estão em pé lá atrás, uma salva de palmas para eles. Eu queria agora fazer um levantamento rapidinho que os velhos, velhos não, os mais vividos, da segunda geração se levantassem. Franz, o Germano, a Nelda, isto, todos vocês que são primos mais idosos da família Sturck, se levantassem. Adolfo, Doroteia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hanik não veio, né? Não. Então os demais. Aqui o Tedor está onde? Emílio também faltou. Tedor Sturck está ali atrás. Levanta a mão, Tedor. Esse também faz parte. Então, uma salva de palmas, porque esta é a segunda geração. Obrigado por vocês terem vindo. São a segunda geração nascida no Brasil. Nascida no Brasil, segunda. Federico nasceu no Brasil, daí... Segunda geração, sem dúvida, nascida no Brasil. Obrigado, podem tomar seus lugares. E seria isto, este encontro foi organizado por mim, pela dona Angélica e pelo Joel Sturck, que colaborou. E agradecer aos demais da família lá, da dona Matilde, que vieram durante essa semana inteira e se colocaram à disposição. Também lá de cima, a dona Érica, pessoal do outro, que bom. Obrigado. Rubens, já tinha uma palavra. Como o Rubens já disse antes, a gente está batalhando há um bom tempo, né, sobre a história dos Sturck. Eu queria só fazer um apelo. Toda vez que eu vou a um enterro, né, a gente está falando muito de morte hoje, mas é preciso lembrar para a gente não esquecer o passado. Eu fico triste quando alguém da família diz assim, schnell, schnell, no jeita tzak, wer, wein, nos rasch, di taufschin, di truchschin, né? Ou a Bíblia, Gesangbau und meia da área do tal. Né? Traduzindo, depressa, né? Sempre alguém da família diz, o caixão está saindo, estão fechando, traz depressa, né, as lembranças de batismo, as coisas do vovô e da vovó para mandar junto, como se isso ainda tivesse muito valor para aquela pessoa que está indo. Tá? Então eu estou fazendo um apelo hoje, não façam isso. Se para dentro de sua casa não tem valor mais, quem sabe um dia seu neto, seu filho, vai perguntar para você quem foram os padrinhos do vovô, que dia o vovô foi batizado, e aí você vai ficar assim, sabe que eu não sei. É, isso aconteceu muito comigo e com o Rubens. Muita gente não sabe nem o dia em que o pai nasceu. É, nós chegamos na casa de gente e perguntamos, né? Eu acho que então é um apelo que eu queria fazer hoje. Não mandem essas coisas junto para o cemitério, porque lá não vão ter valor. Né? Eu quero contar rapidinho uma história que um pastor me contou, o pastor Norberto, que por muitos era querido aqui, né? Esse jovem disse, pastor, traga uma Bíblia, um inário e um catecismo junto, quando você vier para fazer o enterro. Pastor Norberto, feliz da vida, opa, né, alguém ainda se interessou no dia da morte de seu pai a lembrar de trazer uma Bíblia, um inário, um catecismo. Para quê? Quando Norberto chegou, esse esperto filho veio, né, pastor, você trouxe o que eu pedi? Sim, está aqui. Ele pegou, tinham deixado um buraco aberto no forro do caixão para enfiar a Bíblia, o inário e o catecismo. Aí eu me pergunto, será que essa pessoa ainda ia ler
Isso. Aí Norberto diz o seguinte: dá isso de volta para mim. Né? E perguntou lá no enterro: alguém está precisando de uma Bíblia? Tem alguém aqui que está precisando no ensino confirmatório uma Bíblia? E um garoto lá disse assim: eu estou usando da mamãe, porque minha família não tem dinheiro para comprar uma outra Bíblia. Norberto pegou aquela Bíblia dali e deu para esse garoto. Tá, são histórias reais. Né? Quantas vezes, né, quem sabe, vocês já fizeram isso? Com avós, com pais, com próprios filhos. Eu acho que não adianta. Se vocês querem doar alguma coisa para alguém que está indo para o cemitério, cuidem das tumbas depois, para que elas não caiam em pedaços e se percam com o passar do tempo. Eu, na próxima vez, hoje eu me lembrei da casa do meu sobrinho, tem a Bíblia do meu pai. E essa, quando eu venho para nós minhas juntas da outra vez, eu apresento ela aqui. Ali eu acho que nós, pelo que eu sei mais ou menos, nós vamos achar todos os nomes dos Stuart, da família Stuart, e vamos achar todos os nomes dos Bolivianos. Sim, a Inária já trouxe ela hoje. O meu avô, Alberto Boliviano, anotou todos os aniversários de todas as famílias. Eu não sei bem certo, mas me parece que é os casamentos. Aquilo a gente vai corrigir tudo. Uhum. Tá bom, obrigado. Eduardo queria pedir a palavra. Passar a palavra para o tesoureiro, né, do sindicato. Bom, eu queria ligar a preocupação do Jair, porque muitas vezes documentos antigos dos pais, futuramente alguém precisa para poder recorrer para uma previdência. Então muitas vezes a gente não acha mais nada. Então essa que o Jair colocou, para que o nosso falecido vai fazer lá com isso, lá na terra. Então esses documentos são muito importantes para os filhos, os netos, talvez não para nós, mas para netos que vêm. Então, na hora que nós sabemos todos hoje, nós temos esperança um dia, queremos se aposentar. E muitas vezes esse documento, na hora desse momento, não temos mais. Então, eu queria ligar junto para cada uma pessoa que pudesse ter isso, guardar e fazer uma caixinha em casa, seja como estão aqui, colocando e guardar para um dia precisar que tem. Tinha costume, né, de queimar a cama, o colchão e todas as suas roupas, e junto foram também todos os documentos, né? E de cinzas a gente não consegue recuperar mais nada. Então, como é importante, né, a gente de repente guardar algumas coisas, né? Principalmente documentos e fotografias. Obrigado. Nós queríamos agora aproveitar, já que o Edno trouxe uma lembrança bonita, que você também fizesse a entrega. O Edno trouxe um baú que ele mesmo fez, ele é carpinteiro e dos bons. E como recordação para a dona da casa, que ele entregasse esse baú para ela. Então, é um presente bonito. Obrigado. Faça bom uso e eu passo então a palavra ao pastor. Celebrações se marcam. E alguém também aqui quer deixar o marco que não termine amanhã. Por exemplo, imagino que o café ou o pão feito para esse encontro, os biscoitos e os bolos, se não terminarem hoje, amanhã, depois de amanhã, vão ter que ser consumidos. Mas
pode ficar outras coisas, como, por exemplo, os registros e as atas, mas pode permanecer também coisa viva. Por exemplo, nós ainda estamos encadinhando para aprender isso, deixar exemplos vivos, para quem sabe, depois, numa outra oportunidade, em outras gerações ou décadas, poder dizer, pois é, naquele dia 25 de fevereiro do ano 2001, meu pai, meu avô, quem sabe até meu bisavô, bisavó estiveram juntos, e após a celebração, ali na terra, a dona Angélica, eles plantaram esta árvore. Não sei quem é que foi que trouxe uma mudinha, quem foi? Eduardo Stuart. Eduardo, isso lá, está levantando a mão, trouxe uma mudinha aqui de uma árvore normalmente conhecida como baricuda. Não me lembro agora da classificação científica, né? Mas todo mundo conhece ela por baricuda. Não está para plantar dentro de casa, nem no vaso, nem no terreno, nem no cemitério, que isso, né? Mas, dona Angélica, parece que você tem um lugarzinho aqui para plantar, já foi feito nela lá, o lugarzinho. Então, agora, seria bom, já está tudo combinado, que é até lá. A gente iria para colocar essa mudinha na terra e desejar que a água não faltasse, que o sol não fosse quente demais e que houvesse carinho para que ela pudesse fincar raízes e crescer e ser um sinal. Nós agradecemos, eu agradeço em nome de vocês, a dona Angélica, que seja desse espaço e que com muito carinho acolhe todos vocês e que então aquela água fosse o símbolo desse encontro, desse quarto encontro da família de vocês, e que vocês muitas vezes se lembrassem desta árvore. Ela vai crescer e não sei se Teotoro, agora uma explicação ainda histórica, não sei se Teotoro sabia disso, se fez por querer, mas contam os registros que eu estou trazendo a experiência de vida da terra fria das Europas, achando que lá, então aqui as árvores fossem iguais, para eu também dar uma folha um pouco grande, né? E aqui também as árvores de folha grande eram que davam a madeira dura, se encanaram, tudo quando fizeram com as madeiras das folhas grandes. Em baúba, coisa assim, ou figueira, durava muito tempo, você sabe, né? Nossa, velho. Então, esta árvore acho que vai até ajudar para vocês com essa história. Nós não podíamos deixar de agradecer também nesse momento, aqui rapidinho, a secretária, que hoje eleita, né? Ad hoc, né? Sempre disposta, pronto para escrever, a professora Marcela Stur, que está registrando tudo quanto é dito. Então, aqui nós terminamos. Você já quartou esta folha, porque logo mais outro encontro vamos usar. E o Rubens está pedindo, então não sei aonde, se vocês devem ter já pensado, que após o plantio da árvore acontecesse a foto, a fotografia histórica de todos quantos aqui estão. Então, imagino que nesse momento Deus vai montar uma grande sombrinha e vocês vão se colocar lá embaixo, no chão livre ali, e um pouco junto ali, para que possam aparecer. Eu quero agradecer muito a vocês, a todos vocês que estão aqui, de criança até o idoso, cada junta, cada assim, nós estamos todos ligados com vocês. Que vocês dedicaram tanto de ir avisar a gente lá, e sinto muito... prazer muito grande que eu poder estar aqui com meus pais, com meu tio, tá? Que vou dar um abraço nele, tá? Isso. Minha mãe e meu pai. Que bom. E estou sentindo assim a presença da minha irmã, que ela faleceu a sogra dela no domingo passado, e às vezes ela estava aí com a gente também. Tá? Uhum. Muito obrigada, tá? Obrigado por essas palavras. Obrigado por vocês que também fizeram tanto trabalho por nós aqui para aceitar a gente. Bonito, acho, da sua parte também, falar alguma coisa. Obrigado. Obrigado por aquele suco de goiaba que desce para nós naquele dia lá. Aquele bolo gostoso. Tá bom. Vamos lá. Caramba, mas é gente, hein? Ô Adolfo, convida o pessoal para descer até ali, ó. Ali atrás do Acevaldo. Aproveitando o silêncio da galera, vamos tirar uma foto. Não
um sábado, hein? Batismo foi do pastor? Deixa eu chegar perto do desavô, que eu vou fazer na casa. Mandou ver a cobra! Cadê a cavaleira? Lá lá com o seu litro, que é quebrado, ele chega. É que eu não sei jogar água fora. Eu não, foi lá. Deu um banho. Eu morri com vontade de beber água, mas... Eu bebi esse banho por onde? Não, mas sobreviver. Sobreviver. Deus. Dá pra conversar com isso, não? É, isso leva a beber. É a macilete. É exclusivo aqui, ó. O secretário tá aqui. Você é onde? Eu. Atrasado, mas tá. 30, daí vai lá que ela tem. Boa tarde de todos vocês, nós vamos dar continuação aqui ao ponto 2, virando a página, na nossa celebração aqui agora, tá? Vocês estão com a folha já aberta na mão, tá? Então vamos seguir aqui. Prontinho, né? Que a paz de Deus seja com todas e todos vocês. Amém. Preparando-nos para ouvir da história dos que aqui foram guardados em outros tempos, cantemos, acompanhando aos trombonistas, o hino que consta aqui, Nas Chagas de Meu Salvador. Diante do Altíssimo em topra da devoção, escutando relatos sobre os entes da família Stur, guardados aqui sob a terra virgem, regada com lágrimas amargas de quem sentiu o lar rasgado pela morte. Foi sepultado no dia 1 de outubro de 1913, Rudolfo Adolfo Carlos Stur. Ele faleceu em consequência de problemas no estômago. Ele era nascido no dia 9 de agosto de 1852, filho de Guilherme Stur de Lenzen, em Prignitz, residindo em Santa Leopoldina do Espírito Santo e de sua esposa Maria Schultz. Ele casou-se em 1874 com Berta Nimmer. E como eu já disse, deste matrimônio nasceram 14 filhos, quatro filhos e seis filhas estavam vivos no dia em que ele faleceu. O falecido era muito amado e respeitado em sua comunidade. E a fama de um cristão sincero o seguiu até a sepultura. E o sepultamento foi feito aqui neste lugar no dia 1 de outubro de 1913 pelo pastor Vreder. Que o Leandro, por favor, coloque então a... Trombonistas, toquem mais uma estrofe daquele hino enquanto a gente enfeita aqui. Pode ser do mesmo, né? E quem quiser colocar então as flores.
aqui. Fica Ernestina Stur. Filha legítima de Rudolf Stur e de sua esposa Wilhelmina nascida Krause. Ela nasceu no dia 31 de maio de 1910 e faleceu no dia 8 de junho do mesmo ano. Ela recebeu o batismo de emergência do pai, Rudolf Stur. Nesta hora teve que batizar emergentemente sua filha. Enterro feito também pelo pastor Breda. Quem sabe vocês tocam mais uma troca desse menino e alguém traz flores então para Matilde? Faleceu no dia 5 de novembro de 1913, afogada na valeta do Moinho. Ela tinha 1 ano e 7 meses e era filha de Frederico Stur e de sua esposa. Aqui nós colocamos uma cruz para Gustavo Carlos Emílio Stur, nascido em 31 de agosto de 1917, falecido também no dia 11 do mesmo ano. Ele foi batizado em emergência pelo professor Gustav Bolt. Pastor Breda também veio fazer o sepultamento. Aqui colocamos então a última cruz para Ana Luísa Janeta Stur, nascida 12 de fevereiro de 1914, batizada no dia 8 de março de 14, faleceu no dia 27 de setembro de 1917, com 3 anos, também filha de Frederico Stur e Albertina Mendeval. Ela faleceu por causa da coqueluche, uma semana depois do irmãozinho dela. Trouxeram as flores e obrigado que vieram aqui para visitar uma vez. Poucos tinham colocado os pés aqui até hoje, certamente. Hoje é um dia em que mais gente aqui está. Que bom que todos aqui viemos. Obrigado, Jair, por você ter feito essas cruzes para nós, pelo apoio, e pelos que trouxeram as flores e pelos que ajudaram a limpar aqui na 14 dias atrás, quando a gente esteve aqui. E obrigado também aos trombonistas por terem vindo aqui conosco. E obrigado também que nós tivemos a oportunidade de chegar até aqui. Foi a primeira vez, certamente não sei se vai ser a última vez. Tendo ouvido a série de perguntas na vinda daqui para cá, e então, com a permissão do Rubens, eu vou apresentar que não estava previsto. Também com coisas que eu consegui apresentar na última semana. Por que o cemitério aqui? Por que aqui no morro? Porque então se a igreja fica lá em cima e outra lá embaixo. Estou morando lá embaixo, porque é o cemitério aqui. Então, gente, o menino aqui está fazendo as contas. 80 leva anos, né? Atrás, né? Bonito. Gostei do seu jeito.
muito antes que nós vivíamos, Deus já sabia que era matemática. A gente às vezes é lerdo para isso. Você está num bom caminho, aproveita isso. Se aqui tinha cemitério há 90 anos atrás, por que existia aqui há 90 anos atrás? É quando os tu vieram para a Barra de Jatipocas, lá embaixo era fazenda de portugueses que pouco ou nada queriam saber de alemães. Os primeiros alemães, ou descendentes de pomeranos, que vieram para essa banda para cá, eram 5 famílias na década de 1890, provavelmente logo após a proclamação da República. Começaram aqui, neste valão, em 1893. Lá para baixo, era gente de portugueses, tá? E chegaram aqui. Por que a gente pode confirmar isso? Então veja aqui, historicamente a gente tem de ter panos para construir uma camisa, né? É o nosso jeito. Em qualquer lugar do mundo onde os cristãos foram se estabelecer, também lá em Pancas, pessoal de Pancas, uma das primeiras coisas era a preocupação, tanto é que a esposa lá do Fritz Onesoga foi sepultada na mata. Foi o início de todo o trabalho lá. Então, as preocupações, onde o cemitério? E vocês podem procurar. Dificilmente vocês vão encontrar um cemitério cristão luterano lá na Várzea, lá na Pachada, onde na primeira enxurrada vai ser tudo coberto. Isso é uma característica do povo cristão. E geralmente bem perto do núcleo. E o núcleo, no início, no final do século retrasado, 1895, não era lá em cima, não era lá embaixo, e muito menos ali, terra de ninguém, de Alto Jatipocas, terra de litígio, terra onde sangue corria solto. O núcleo, nós deveríamos de ter, talvez, não sei se os motoristas aí de caminhãozinho poderiam depois nos facilitar para fazer a volta por cima, descer lá nos rolos. Quem sou eu para exigir? Mas aí vocês poderiam mostrar ali onde é que morava o Teodoro Halls, casado com a Matilda Stua, né? E ali era o centro. O velho Henrique, que também foi sepultado aqui, esmagado debaixo de ponte, Henrique Halls, parece que morreu lá na década, no ano de 1910, foi sepultado aí, lá embaixo, ajudando no mutirão a construção da ponte lá na fazenda. O cemitério deles era aqui. E Henrique Stur era dono de tudo isso aí. E Henrique Stur, então, uma família, na casa dele, funcionou por quase 10 anos os cultos, os batismos, cujo pastor vinha de Jequitipá, montado naturalmente de Mitsubishi, o T20, que vinha para cá. Vocês vão me acreditar isso, né, Dona Rosa, 10 anos, quase 10 anos atrás. Vinha de mula, celebrando aqui na casa do Halls, que também era casa de comércio. Aqui era o centro cultural, era o centro onde as famílias se encontravam, e era na casa dele onde funcionava a escolinha, que começou no primeiro ano, em 1893, com 5 crianças. Aqui era o centro. E dificilmente a gente faz o cemitério abaixo da casa. Pessoal de Jatipocas, o cemitério fica mais alto, não é mesmo? É mais em cima. Tá? Dificilmente a gente faz o cemitério lá na Várzea. Então, acharam por bem aqui. A gente olha para cima. Esse cemitério aqui foi desativado quando, então, em 1930, quase 1940, o centro cultural de toda essa região veio a ser Alto Limoeiro. Os Halls, na época, já moravam aqui quase 20 anos, sendo membros em Jequitipá. Vocês sabem onde fica Jequitipá. Até 1903, quando aqui, então, eles resolveram fazer parte, construir a primeira capela, cuja fotografia mostrei lá para vocês, lá em cima. Então a capela foi construída lá, porque era a terra que eles conseguiram do governo. E em 1908, com a vinda do pastor Heinrich Freda para Santa Maria, o pastor vinha para cá de Santa Maria. E aí, claro, aos poucos foi se deslocando o centro para cima, tanto quanto quem passava por Limoeiro, o pastor Knorr, que era um pedagogo e tanto, e ninguém descobriu da joia que tiveram por aí. Pena, tá? Ele, depois, sem dizer A ou B, se transferiu. Veio a fatídica guerra, que acabou com o colégio que tinha sido construído com dinheiro sofrido, doado de muita gente de longe. Mas ele querendo, então, ali fazer aquela vila cultural, ele disse, não, também é bom que nós vamos começar aqui o cemitério.
E ele, quando foi lá separado a área para o cemitério, ele plantou dois ciprestes. Se um dia vocês passarem lá, estão os dois lá. Sementes iguais, qualidades iguais e árvores diferentes. Para você chegar no cemitério e perguntar, aqui acabam as diferenças. É bom para meditar. Mas como é que o pastor Ido pode dizer isso? Porque, digo isso também, faço isso com gosto, nos últimos dias deu para traduzir todos os registros antigos desta paróquia, começaram em 1900 e pouco até 1950, feitos a maioria em manuscrito gótico alemão, praticamente ilegível. E aí eu me confrontei com os detalhes interessantes. Os primeiros registros foram feitos pelo então aqui pelo pastor Henrique Freda, ele sempre colocava Rio Jatipocas. Rio Jatipocas. Pô, mas como vai entender isso? Rio Jatipocas lá embaixo. Para que colocar então no registro Rio Jatipocas se a comunidade fica lá em cima? Aí você pegando todos esses fragmentos, né, que nós falamos antes e juntando, você chega a essa conclusão lógica. Não, o centro era aqui. A comunidade não começou lá no muro, começou aqui. Aí faz jus, o cemitério fica perto, daqui até lá embaixo, logo atrás da curva ali, ficava a casa, a sede dos Solos. Enrolei bastante, né, gente? Mas história é isso mesmo. Mas é bonito você se encarecar com isso, você vai descobrir. E se hoje, então, os restos mortais dos antepassados, idosos ou jovens, estão guardados aqui, alegram-se. Houve também a ideia de querer cercar isso aqui com arame. Se vocês quiserem aceitar um palpite meu, poupam esse arame, porque eu acho que aqui ninguém vai invadir. O que que vocês poderiam fazer? De vez em quando checar aqui. De vez em quando. Lembrar, sentar nesta sombra gostosa aqui. E quem sabe pensar na vida. Pensar, conquistar, resgatar um pouquinho mais da história boa ou sofrida desses que estão aqui guardados. E que se às vezes tem uma árvore seca aqui, bota ele um pouco de lado. Deixa esse lugar aqui um pouco aberto. Porque os donos aqui em volta também são descendentes desse que está descansando ou passou aqui. Augusta Stua, era o que deu? Neta. Neta, né? Não, Norberto? Então, se de repente vocês quiserem passar no centro, que seria então o centro cultural ali da Paz, né? O ponto de convergência é onde mora aqui o senhor Norberto Rolls, né? É isso, né? Então aí, eu acho que não é tão misterioso o fato de que você encontra aqui o cemitério. Se ele é um tanto diferente, como os jardins da Paz, em Cariacica, né? Ou outros por aí. Mas para que imitar? Para que imitar? Enquanto vocês não capinam e não portam mais fogo, a erosão não vai comer nada. E a sombra só pode ser gostosa, né? Obrigado. Tá? Então vamos continuar aqui. Você quer conduzir, então? Oremos. Senhor, Tu tens sido nosso refúgio de geração em geração. Antes que os mortos nascessem e se formassem na terra e no mundo. De eternidade e eternidade, Tu és Deus. Tu reduzes o homem ao oasis e dizes, tornai filhos dos homens. Pois mil anos aos teus olhos são como o dia de ontem que se foi. E como a vigília da noite, Tu os arrastas na torrente, são como um sono. Como a relva que floresce de madrugada lhe seja, e floresce, à tarde murcha e seca. Continuando. Nós estivemos conversando sobre a situação do túmulo, e o pastor bem disse que não há necessidade de arame. Alguns disseram que deveríamos transladar corpo lá para baixo, outros disseram que fica aqui, mas a gente chegou à conclusão de que queríamos fazer um túmulo novo e também providenciar alguns marcos só para mostrar onde é, porque a gente achou muita dificuldade para localizar no dia de roçar. Eu conversei com as pessoas que são donas desse terreno e elas autorizaram que a gente possa então providenciar uns 3 marcos de cada lado, para que quando nós viermos aqui limpar, nós acharmos isso mais fácil. A gente escolheu
bispo Leandro Stur para isto, nós iríamos agora, durante este hino, fazer uma coleta. E que cada um doasse o que ele acha, né, que ele puder. E quem não quiser também não é obrigado. Durante este hino, então, Leandro, esse dinheiro será contado e no finalzinho da meditação lá embaixo nós vamos dizer quanto é. O Leandro, então, vai ficar responsável em providenciar um túmulo novo, né, contratar as pessoas, e também de providenciar os marcos, porque os arame que tinha no chão já apodreceram. Amanhã depois nós não vamos mais achar o limite. E aí quem quiser, então, durante o hino, o Leandro está de chapéu, ele vai passar. Quem se sentir à vontade e quiser colaborar, então seria para restaurar o túmulo do nosso antepassado, que é parente de todos, nós. E durante esse hino também nós vamos plantar uma muda de coqueiro que Adolfo trouxe, como lembrança de nós termos vindo aqui. Muito bonito esse gesto. E o Leandro também, o pessoal lá de baixo, prometeu que nós vamos todo ano fazer pelo menos uma faxina aqui, manter este lugar limpo. Vocês concordam com essa coleta? Não precisa ser uma quantia exagerada, se puderem doar 50 centavos, um real, como vocês puderem, está bom. Então era para fazer este túmulo e fazer a cerca. E no próximo encontro, no ano que vem, o Leandro vai então prestar contas com nota e tudo certinho. Pastor, podia achar aí onde são as pessoas para reformar, dar uma reforma de aí, colocar aí para as pessoas visitarem aí. Exatamente. Então vos convido para cantarmos o hino, enquanto isso o Leandro passa. Também que está aqui, seu Fritz. Vieram também outras pessoas que não são da nossa família, que também tem aqui seus entes queridos sepultados. Norberto já é da nossa família, né? E também eles tenham a liberdade, né, de estar conosco. E obrigado, posso encerrar? Né? Obrigado por terem vindo. E agora eu queria convidar todos e todas para nós irmos na Barra de Jatibocas, onde está Antônio enterrado, a esposa de Rudolfo, a Berta Carolina Lima. Ela já felizmente foi, já tinha cemitério lá embaixo. Então nós vamos lá também levar umas flores e, para quem não conhece ainda, o túmulo também da avó e bisavó de vocês. Fazer. Mas agora, em momento devocional, escutamos do profeta Jeremias: eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Amém. Amém. E assim cantemos: conosco seja a graça, acompanhando ao som dos trombonistas. Queríamos colocar umas flores no túmulo de Berta Carolina Lima, esposa do Rudolfo, que nós visitamos agora há pouco.
Tomar uns três, ó. Prato, mas não. Esse é prato? Berta Carolina Nima nasceu em Sabenz, na Alemanha, no dia 1 de junho de 1853. Filha de Carl Nima e Carolina Zuma. Faleceu no dia 29 de maio de 1927. Era a esposa de Rudolf I, que foi sepultado lá em Limoeiro. E estão sepultados aqui nesse cemitério os seguintes Stur: Germano Stur, Frederico Stur, Janeta Stur Schultz, Ernestina Stur Jonas, Rudolf Stur Filho, Emília Kalk Stur, Stur Kalk, Berta Stur, Augusta Stur Annert, Ramil Stur, Franz Stur, Maria Stur Ott, Martin Stur, Wilhelmina Jonas, Augusto Jonas, Emílio Jonas, Marcos Stur, Emílio Stur, Alvina Stur Brand, Arlindo Stur, Luzia Stur, Adolfo Stur e Alfredo Stur. São esses todos descendentes de Berta Carolina Nima. É sempre assim que no cemitério a gente é lembrado de que nós somos apenas peregrinos neste mundo. E também é bom que a gente lembre que a gente pode viver e morrer no Senhor. Por isso nós queremos agora, depois de termos lembrado esses elos da família Stur, aqui guardados sobre a terra, cantar confiantes na grande promessa da ressurreição de nosso Senhor e em alegre esperança com os pais da Igreja, Cristo ressuscitou. Queria convidar todos e todas agora para descermos de novo onde a gente estava, para o encerramento e depois tomarmos um café, um suquinho ou água. Obrigado mais uma vez aos trombonistas por terem nos acompanhado até aqui. Ali você está com primeira mão.
Então, nós vamos aqui seguindo a folha. O Edno também disse que deixa, né? Vamos pegar aquela folha, todo mundo. E vamos fazer agora um bonito encerramento, gente. Eu quero pedir aqui o meu jeito, o meu trejeito. Eu sou um pouco diferente porque não sou tua, né? Mas, como fui convidado, eu quero dizer que me senti bem com vocês, tá? Então, gostamos disso aí. E já que nós agora estamos prontos para seguir a celebração de encerramento, o Rubens me lembrou muito bem no momento aqui, tem o momento dos avisos. Vocês lembram que no começo, hoje de manhã, a gente falou de alguma coisa, o Rubens colocou muito bem, e eu acho que é do interesse de vocês. Vocês hoje viram muita coisa que está no ar. E tomam então agora a liberdade de que... Rubens, faz favor, me ajuda, segura aqui esse negócio. Essa Bíblia que me foi passada era para ler e para mostrar no momento quando todo mundo estava muito ocupado. E eu não fiz. Folheando nesta Bíblia, eu tinha encontrado uma coisa muito bonita. Deve estar aqui no quinto livro de Moisés, que eu tinha separado o seguinte. Isso aqui é um cartãozinho, que foi doado por uma pessoa há aproximadamente 19 anos atrás. A dona desta Bíblia, que estava doente, e ela deu este cartão para a pessoa doente, dona desta Bíblia, escrevendo aqui umas palavras do Salmo 121. Ich hebe meine Augen auf zu den Werken, von welchen mir Hilfe kommt. Meine Hilfe kommt von dem Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat. Naturalmente, esta pessoa que deu este cartão, hoje está aqui presente também, nem pensou em que isso seria lembrado. Mas eu estou lembrando isso também pelo fato de como é interessante fazer às vezes um gesto bonito, querido, visitando uma pessoa que estava doente, porque a pessoa, no caso a sua avó, né, a dona desta Bíblia, estava muito doente, ganhou a visita desta outra moça, senhora na época, que lhe deu esse cartão, um verso bonito da Bíblia. Mas eu também tomo a liberdade de, justamente nesta Bíblia aqui, de ler aqui um versículo que eu queria ler e poder ler em português para essa juventude tão querida, tão bonita aqui presente, que está fazendo ato se lembrar. É no livro de Deuteronômio, vou lembrar, está escrito o seguinte: quando teu filho no futuro te perguntar, quando teu filho no futuro te perguntar, que você, cara irmã, caro irmão, saiba contar a história de seus avós. É a palavra do Deuteronomista, do quinto livro de Moisés, né? Na Bíblia, está nesta aqui, está em outras, está na sua, está de casa. E não foi por isso, não foi por nada que o Deuteronomista, o senhor Javé, tenha recomendado aos antigos patriarcas que eles conservassem a história. Então você também saiba contar a história, que quando seu filho, sua filha perguntar, onde é que veio isso? Olha lá para o quadro da parede. O moleque não se conseguiu. Se olhar lá para o quadro da parede e perguntar, quem é isso lá, papai? Você saiba contar a história. O que, que é isso? Onde é que vem essa xícara? Cuidado, filha, não quebre, porque esta xícara aqui, ela já estava nas mãos da sua tataravó. Quando seu filho no futuro lhe perguntar, ah, sai daqui. Não, não diga isso, não. Saiba contar história. E daí você está muito perto de entender isso aqui. E, em sequência, claro, Rubens, esteja à vontade, faça os seus negócios, tá? O próximo encontro do ano que vem, nós havíamos pensado 3 de março, mas também pode ser mudado a data, não precisa ser fixa. Nós, quem se dispôs, Cristóvão Stur, Joel Stur, Valdemar Stur e Anselmo Stur. Muito obrigado, uma salva de palmas. Obrigado.
Obrigado, Cristóvão, por ter atendido o nosso pedido e obrigado aos que vão ajudar. E a coleta que nós fizemos lá em cima rendeu R$ 225. Certamente dará para fazer um bom túmulo e dará também para colocar os bons marcos em volta. No próximo encontro, então, o Leandro... Cadê o Leandro? Aqui. O Leandro, que é responsável, ele vai fazer uma prestação de contas para vocês. Não esqueçam disso, exijam dele. E até lá, viu, Leandro? Vê se o túmulo esteja pronto e a cerca também. Os marcos também. E seria isso. Muito obrigado por todos e todas terem vindo, pelos que ajudaram. Mais uma vez, obrigado aos trombonistas. É o Cristóvão também que foi lá buscar e vai levar. Ele levou eles para os lugares todos. A todos vocês, muito obrigado. E agora vamos dar a continuação. Vamos estar com a folha na mão. Eu quero saltar vocês, tá? Com essa palavra bonita do Salmo 133:1. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido como irmãos. Acrescentamos também irmãs. E quem sabe a gente lê isso junto assim do fundo do coração. Vamos lá, gente. Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido como irmãos. E irmãs. E cantemos. Proceder aqui na leitura do Salmo 121, que é um salmo que tem uma história muito bonita, que fica para outro dia, a gente estudar em conjunto no outro encontro, se vocês quiserem. E nós vamos aqui agora, pensando também aqui a citação de cima, irmãos e irmãs, vamos fazer da seguinte forma. Marcelene, você tem folha lá? Tem sim. Não. Então, os meninos parecidos comigo e com Rubens, vão ler 1, 3, 5, 7. As meninas parecidas, assim, não, com a Marcelene, senhoras, meninas, moças, tias, tias, vão ler versos 2, 4, 6 e 8. Combinado? Você está dando muito fraco. Cadê a palestra? Então, vamos lá. Impares conosco. Olho para os montes e pergunto de onde virá o meu socorro. O meu socorro vem de Deus, o Senhor que fez o céu e a terra. Ele não deixará que você caia, pois o seu protetor está sempre alerta. Palavras pensadas para que você possa voltar agora acompanhado, seguido e abençoado na viagem. E juntos agora queremos, com filhas e filhos de Deus, nos unir na oração do Pai Nosso. E aí a gente vai se dar as mãos. Unidos aqui. Como é real? Como é real? Vi. Desolve da terra. Vai, Deus. Foi. Vamos.
Vamos todo mundo sentar as mãos. Vocês meninos ali fora vão chegar mais perto. E assim, todos como pertencentes, abençoados, a grande família de Deus, vamos falar juntos. Pai, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois o teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Eu peço que os trombonistas lá, então tocam hino, nós vamos ficar de mãos dadas agora, sentir um pouco, nós vamos cantar juntos essa canção da bênção, que a grande maioria sabe de tudo. Pessoal aqui de Chapecoca, né? Família Stur, né? Que tão bem tem recebido a gente aqui, né? E tudo tem feito para que corresse um dia aqui maravilhoso, né? Foi realmente um encontro muito especial para todos nós. E desejar a todos uma boa viagem de volta para casa. E também ao nosso amigo Rubens, né, que vai partir para a Alemanha, né, para que ele tenha uma boa viagem e que lá ele alcance todos os seus objetivos, né. Muito obrigado. Nós não poderíamos deixar de dar os parabéns para alguém que está de aniversário. Não sei se tem mais alguém de aniversário aqui hoje. Erna, como ia? Nossa cozinheira está de aniversário, nós vamos deixar? Parabéns a você. Estouro lá da Mata Fria.